A história é a grande marca que o homem deixa no tempo e na terra. José Coelho é uma dessas personagens que marcaram a sua passagem, deixando-nos um precioso legado. Professor e político, íntegro e determinado, foi um dos precursores da arqueologia da região. Nascido a 5 de maio de 1887, em Travessós de Cima, filho de António Coelho e de Esperança Jesus, foi batizado na Sé de Viseu. Após terminar os seus estudos no Liceu de Viseu, casa, aos 22 anos, com Maria Angelina da Conceição, resultando desta união 3 filhos. Ingressou na Universidade de Lisboa, onde concluiu em 1912 o curso de Ciências Históricas e Geográficas, regressando a Viseu, onde foi nomeado professor. Como cidadão, atento às questões da vida cotidiana de Viseu, nunca se coibiu de ter uma intervenção pública, assumindo funções como vereador em 1914, tendo sido designado para a comissão responsável pela instalação do Museu Regional, projeto que defendia desde 1912. Adepto de uma pedagogia ativa, promoveu sistematicamente visitas de estudo a sítios diversificados como Aveiro, Serra do Bussaco, a Cava de Viriato. Em agosto de 1919, foi nomeado reitor do Liceu de Viseu, cargo que exerceu até ao seu pedido de exoneração em fevereiro de 1922. Na qualidade de inspetor escolar, teve a oportunidade de percorrer a região, onde identificou diversos sítios arqueológicos e recolheu materiais que salvaguardou na sua casa da Via Sacra. Em 1937, por questões políticas, foi compulsivamente afastado da docência, sendo reintegrado no ensino apenas em 1951. Porém, a sua verdadeira paixão era ser arqueólogo. A sua primeira grande descoberta deu-se em 1911, com o dólmen de Mamaltar do Val de Faxas, que relatou nos seus diários. No dia 21 de dezembro de 1911, estava a férias do Natal e, quando andava à caça, ao descer a Serra Gorda para este val, deu-me imediatamente na vista e prendeu-me logo a atenção este montículo, de modo que, aproximando-me, comecei a examiná-lo. Concluí imediatamente. Estava em presença de uma mamoa ou túmulos. Aproveitou os resultados desta investigação para fazer a dissertação para o 4º ano do curso, intitulando-se de Pré-História e o seu Ensino, Mamaltar do Val de Faxas, que publicou em 1912, onde descreve com rigor os trabalhos efetuados, registra meticulosamente os achados e convida-nos a acompanhá-lo na reflexão sobre a razão desses vestígios. Em 1924, dá a conhecer um monumento que descobriu 12 anos antes, em 1912, a Anta Maior da Pedralta, em Cota. Pela primeira vez na história da arqueologia regional, descobrem-se pinturas a vermelho e preto nos esteios megalíticos, surgindo assim um dos principais patrimónios da região, a arte pintada megalítica. Assim que José Coelho iniciou as explorações nesta anta, descobriu motivos pintados em alguns dos esteios. Tratava-se de uma descoberta sensacional e inédita. Na altura, limitou-se a tirar um ligeiro e incompleto decalque suficiente apenas para fazer-se uma ideia delas, mandando cobrir com terra novamente os monólitos pintados. Estas pinturas são verdadeiros ícones da arte megalítica pintada do nordeste da Península Ibérica. Entretanto, Mendes Correia, professor na Faculdade de Letras do Porto, após ter tido conhecimento deste achado pelo próprio José Coelho, leva 2 desses esteios pintados para o Porto, facto que promove uma das maiores polémicas da história da arqueologia portuguesa. Em 1917, José Coelho escava a Necrópole do Paranho, um interessantíssimo e singular cemitério do final da Idade do Bronze, datado do século XII a finais do século XI a.C. A sua coleção não resulta apenas de achados ou de intervenções. Reúne também ofertas de amigos e alunos. Casos houve, como os marcos miliários de museus, em que os adquiriu. A sua atividade como arqueólogo é hoje bem conhecida,
devido às inúmeras publicações que fez dos seus achados, bem como aos seus diversos apelos à salvaguarda do património. O seu trabalho granjeou-lhe reconhecimento nacional e internacional, privando com arqueólogos de renome, como era o caso do casal Jorge e Vera Leisner. Homem metódico e observador, registou meticulosamente para a posteridade inúmeros apontamentos nos seus cadernos de notas arqueológicas, auxiliares imprescindíveis para a sua investigação. José Coelho faleceu na sua residência a 1 de abril de 1977, estando sepultado no cemitério da cidade. Em 1979, os seus filhos doaram ao município de Viseu a coleção arqueológica e os cadernos de notas arqueológicas. O seu legado permanece. Sentimo-lo nas peças da sua coleção, nas etiquetas das caixas onde recolhia as terras e nos meticulosos desenhos dos brasões da cidade.